Dizer que nós não concordamos com a retroatividade deste valor, 22 milhões, pelos motivos que já foram aqui colocados. Estamos hoje no plenário com pessoas muito importantes, o senhor Afonso Gonzaga, várias outras autoridades, representantes de deputados estadual, federal. Queremos apenas dizer que a Câmara não exerce um papel de fiscalização. A Câmara não pode se curvar a mentiras que são colocadas para nós. Nós estamos aqui acusando ninguém, estamos apenas dizendo que se nós somos eleitos, nós temos que fazer o papel que o vereador escolheu. Quem quiser ser candidato a prefeito, a vice-prefeito, que aproveite 2016. Nós estamos aqui, a Câmara Municipal, os fiscais da população, assustados com um número grande de valores que aportam nesse parlamento. Como já foi dito, essa emenda é contra a retroatividade. Pelos motivos já expostos, queremos apenas concluir dizendo que se os vereadores Anderson e Adair não levantassem a letra e fossem apoiados por outros que também acordaram para essa aberração de retroatividade, nós poderíamos estar aqui cometendo talvez um crime. Então, solicito aos vereadores que votem favorável à emenda e que a retroatividade